Muito bom dia, meu querido irmão e minha amada irmã. A paz do Senhor. Eu sou Vanessa Santos e chegou o nosso momento de oração. Aquele momento em que conversamos com Deus e abrimos o nosso coração para Ele. Fale agora, Senhor, dos seus problemas e angústias, da dificuldade que você está passando agora. Aquela que está tirando o teu sono e te fazendo sofrer. Naquele obstáculo que surgiu na sua frente e que você não tem mais forças para lutar. Agora é a hora de você entregar tudo isso ao Pai. Os seus problemas, as suas incertezas do amanhã, os seus projetos, seus sonhos, desejos e necessidades. E durante a nossa oração, você vai entregar no altar do Senhor e confiar que Ele já está te trazendo a vitória. Então pensa com carinho em tudo que você quer falar com Deus e escreva aqui nos comentários, porque escrevendo seus pedidos a Deus, você está fortalecendo o que você quer, tirando da sua mente e colocando em palavras para profetizar a sua realidade. E também escreva e profetize a nossa frase da vitória. Senhor, realize os meus projetos e traga minha vitória, em nome de Jesus. Fale isso com fé, profetizando para Deus. Senhor, realize os meus projetos e traga minha vitória, em nome de Jesus. Hoje é sábado, dia 29 de maio de 2021, e vamos falar com Deus. Pai amado, em nome de Jesus, nós estamos aqui para te agradecer por nos ter sustentado e cuidado de nós. Queremos, meu Deus, receber neste momento de Ti o Teu perdão e a Tua misericórdia para tirar todo o peso dos nossos pecados e defeitos. Sabemos, Pai, que o Senhor cuida de nós e que nos ajuda em todas as nossas lutas e dificuldades. Então, neste momento nós Te pedimos que receba com carinho todos os nossos pedidos de oração, os nossos sonhos e projetos, as nossas necessidades em Teu altar, para que entre agora com a Tua providência e comece o Teu agir em nossas vidas. Realiza, Senhor, o Teu milagre. Abra todas as portas que estão trancadas. Libera os caminhos que estão impedidos. Traga uma saída, meu Pai, daquilo que não encontramos saída. Mostra que o Senhor é o Deus do impossível. Tira tudo o que está atrapalhando a nossa comunhão contigo e o nosso relacionamento de ser mais íntimo e mais profundo. Traga o Teu poder em nossas vidas. Acende a Tua chama sagrada em nossos corações. Fortalece as nossas fraquezas e nos livra dos inimigos que querem nos destruir. Acaba com todo o trabalho de magia, feitiço e bruxaria que fizeram contra nós. Elimina com toda a seta de ódio e de inveja. Corta as amarras e correntes que nos impedem de andar para frente. Tira os espinhos, derruba as muralhas, destrói o gigante, corta os laços de morte e extermina com toda a obra das trevas da nossa vida. Porque o Senhor é o nosso Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos te dizer que precisamos de ti e que entregamos em tuas mãos o controle total das nossas vidas. Entra na nossa casa, Senhor, e traga a tua unção sobre cada um. Restaura os relacionamentos em crise, recupera os casamentos destruídos, reconstrói o amor e o carinho, e aumenta a compreensão e o respeito entre todos. Enche-nos com a tua fartura, derrama a tua abundância em nosso lar, e traga prosperidade para todas as áreas da nossa vida. Desfaz, Senhor, com toda intriga, destrói a mentira e a falsidade, e restabelece a harmonia e a união. Cura, meu Pai, os corações feridos, leva embora toda a dor e ressentimento da alma, e traga a paz emocional e espiritual que tanto precisamos. Concede um emprego, meu Deus, para quem se encontra desempregado. A ajuda para pagar todas as contas. E traga o sucesso e novas oportunidades para crescer e prosperar. Porque o Senhor é o meu pastor. Nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. A palavra de Deus para hoje está em 2 Samuel, no capítulo 22, versículo 40, e diz assim: Tu me revestiste de força para a batalha, fizeste cair aos meus pés os meus adversários. Pai amado, em nome de Jesus, nós te louvamos e te adoramos, pois o Senhor é o Deus que nos revestiu de força para vencer todas as batalhas e fazer cair aos nossos pés os nossos adversários. O Senhor nos livra dos nossos inimigos e nos liberta dos homens maus e violentos. Pedimos a Ti, meu Pai, que restaure as nossas vidas e que recupere tudo aquilo que foi levado de nós. E nos preenche com o Teu poder, reconstrói os nossos sonhos, renova as nossas esperanças e alinha a nossa vontade com a Sua. Porque aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia,
nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com seus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, no Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Pai amado, em nome de Jesus, nós te agradecemos, porque o Senhor nos fortalece para a batalha e nos livra dos nossos inimigos. Protege-nos, Pai querido, de todos os perigos escondidos e das doenças mortais. Nos afasta dos assaltos, acidentes e balas perdidas, de toda maldade disfarçada de bondade. E nos livra, meu Deus, deste vírus mortal. Desejamos, meu Pai, que a Tua mão permaneça sobre nós, abrindo todas as portas e abençoando todos os nossos caminhos. Agradecemos a Ti, Senhor, e em nome de Jesus nós oramos. Amém. Que a Tua luz brilhe forte em nossos caminhos, e que os Teus olhos não se desviem de nós. Glorificado seja o Deus Todo-Poderoso, que vive e que reina entre nós. Se a vontade de Deus permitir, nós voltaremos amanhã. Fique com Deus.